Estádio! Entrada triunfal a Porreiras! Aqui vem o Mateus, sim! Já vem o Peloto! Rei da Yama Chan! Olá, que tal? Bom dia, está tudo bem? É Enrico! Cheio! Mechan! Sente que o metrô, sim! Faz de reparar o campo ali, sim! Atenção! Porreiros! Não vemos arribado. Antes estávamos. Agora vemos o instituto.